to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos a mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos conhecer uma hípica, né? Lá em Lomba Grande. É a hípica do Vale, né? Aqui tá o Henrique. Oi, camisa nova desse pai. O pai e a mãe estão lá. Oi. E nós vamos conhecer ela ontem. E nós já estamos indo, né? Então quando eu chegar lá eu mostro mais pra vocês. Chegamos na hípica do Vale, né? Hoje tem... Ai, tem pônei! Tem um pôneizinho, pai! Tem um pôneizinho. Olha lá! Aham, aula de equitação. É uma pista. Ai, vou ler, caiu. Ali tem outro cavalo. Cavalo com as duas camas da ai, que lindo. Aqui é a cozinha. Gostando bastante. Mate! Para fazer um mate. Agora vou tocar a camisa aqui. É só pra ir no caminho com essa camisa. Nem tá lavada. Aqui, ó. Agora. Mostra a camisa. Spider-Man. Homem-Aranha. Só que nossa, é 10. Tem muito... É 10. Olha a pista de grama, Rick. Eles têm uma pista de treino de grama. Olha, pai, o caminhão onde eles botam os cavalos pra ir pras provas. Eu vou botar da camisa. Estamos, já vieram 4 cachorros pra nos receber. Oi? Oi? Vem. Vou ver os galos. Mãe, nós recém chegamos, já vieram 4 cachorros nos receber. Esse aqui é a hípica do Vale, gente. Bem gigante. Procedimento, né? Então, que linda! Grande ela também é dormindo ainda. A Rita, nossa senhora, são gigantes. Comparando, mãe, comparando, essa já tá mais espertinha. Comparando esses cavalos com a Paloma, é muito maior. Essa aqui é a Contina. Oi. Essa daqui é a Catita que ficou naquela cocheira, são da mesma proprietária, são da Maria Emília, da professora de biologia na licença. Que linda! A Caroline. Oi? Carolina era a Simone, que tá? Conversou com você, recebeu vocês. Que linda! Oi? Tem mais aqui. O que mais tá aqui agora? Tem uma campanita aqui também, é da Simone. Campanita. E que raça eles são? BH. Brasileiro de pismo, que isso legal. Isso aí, ó. Tá dentro da raça, viu? Quer conversar de cavalo, conversa com ela. Não, tu gosta? Ela faz até... Monto praticamente uns 7 anos a cavalo já. Ama. Ela faz uma raça, uma série de raças de cavalo. Ultimate. Olha. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é o Ultimate. Tá com o buçal do canturião, mas esse é o Ultimate que fica ali. Ó. Nossa, ele é muito mansinho. Ele é muito querido, né? Uhum. Essa foi a última que fez. Ela tá bem, essa maneira. Essa aqui é Viúva Negra o nome dela. Essa, ó, hoje ela tá assim, dá pra chegar perto dela aqui. Mas essa aqui já, o nome condiz com ela, é Viúva Negra. Ela esse aqui é bem mansinho, mãe. Ela morde, ó. Tá, pois. Ó. Mãe, são brasileiros de pismo. Eu nunca tinha visto um brasileiro de pismo antes. Aquele lá já fez também, aquele lá vai. Vai montar agora, vai ser trabalhado. Ele fez de manhã cedo. Vamos lá olhar os outros?
Vamos. Aqui tem uns menorzinhos, agora tem uns crioulos junto aqui, que são da escola. O meu avô, ele tem uma égua crioula. Tem uma égua crioula, eu tenho um crioulo, eu sou apaixonado por crioulo. Eu trabalho com brasileiros de piso, mas eu sou apaixonado por crioulo. Sim. Então, vamos começar lá por trás, lá? Vamos. Ó, esse aqui, ele tem nome de doce e o nome dele convida ele também, porque ele é um doce. Olha o tamanho dele aí, ó. Meu Deus, mãe, ele é maior que eu. Esse aí é o Quindim, só não vai muito atrás das patas de trás, filha. Pai, olha que gigante que ele é. Pai, fica do lado dele, quer ver se é maior. Que raça ele é maior. Esse aí é BH também. Nossa, mas ele é alto. Ele é bem grande, ó. Ah, pai, é mais alto. Ele é mais alto que o pai. Ô, pai, vamos ter um assim, hein? Ele é mais alto que o pai. Gigante, né? Quindim, ele é um doce mesmo. É um lorde. Se montando ele, ele é... Tem um cachorro, que né? Bonitinho. Que bonitinho, pai. Que bonitinha é essa. Ele morde atrás. Ali. Oi. Tem uns, nome que, tem uns cavalos soltos no campo lá atrás. E eles arrebentam a cerca lá no final e vêm pra cá de noite. Se eu escutar ela coar, eu moro ali, né? Se eu escutar ela coar, eu posso me levantar, porque os cavalos estão aqui dentro. Ela só coa se tiver alguém aqui, ou um cavalo solto. Essa daí é a nossa égua da ecoterapia, ó. Ela é bem calma. Ela é bem vovozinha já, bem calminha. Essa é a Clarabella. Qual o nome daqui? Tem uma loira aqui, ó. Ela é assim, a cor dela, ela tá molhada em ela cima? Ela tá molhada em cima. Ah. Ó, essa aí é loira, ó. Ela é praticamente um palomino. É. Essa é a Loli. Aqui é a amiga. A amiga já foi faz tempo. A amiga era uma égua que eu tinha. Crioula também. É, aqui tem aqui um que a gente tá resgatou espiando. Ele, ó. Esse aqui tá meio magrinho ainda, mas quando ele veio ele era bem mais magro. Esse é o barriguinha. Barriguinha, ele só tem um lado da barriga branca aqui, ó. Só essa mancha, por isso que é barriguinha. Ele é meio arisca ainda, né? Não, ele é bem manso. Ele é o cavalinho da escola, né? Os cavalos, esse galpão que a gente traz são os cavalos da escola, né? Os cavalos que as crianças montam e tal. Eles ficam procurando cenoura. Eles ficam procurando pra... Ah, sim. A gente esqueceu. Tu que é a dona do... Não lembrou? Próxima vez que a gente vem, eu faço uns biscoitos pra trazer. Eu tenho uma receita que a égua do meu avô ama. Biscoitos de cavalo. Em vez de botar chocolate, de ela bota cenoura. Ela bota cenoura. E pra gente é chocolate. Mas, ó, eles devem adorar. É, aí, vamos lá ver os outros lados agora. Vamos. Fala o nome do crioulo. O primeiro lá? É. Lá é a mandioquinha. Oi? É, isso aí é muita criança, não. É mandioquinha, é... Dole, barriguinha lá pra eles quiserem também, porque só tem um lado da barriga branca. O outro lado ele é colorido. Oi, Quindim. O lado é vermelho, ele virou, ele é até grande. Eu quero uma foto com o cão. Então. Uma vez que eu fui com o teu pai, que a Lívia era pequenininha, que eu disse que eu... Eu não fiz. Ele foi dar um cavalo numa cocheira e eu dei um passo pra trás. Quando eu vi, eu só vi uma... Meus ombros, eu olhei o cavalo assim, ó. Gigante. Quando ele sabe, eu acho que ele era assim. Assim, ele tava assim. Eu fico assim, eu... ó, pai. É, a gente, o canturião ali que tinha um buçal no ultimate aqui, esse canturião era bem maior que ele, mais forte. Mas é da raça? Isso aqui é tipo acima da raça? Não, é da raça. BH eles são grandes mesmo. Essa aqui é a Catita. A Catita é lá do pavilhão da frente. Ela tá aqui só porque a coxinha dela tá ocupada. Esse aqui é o nosso cavalo da escola também, ó. Esse é o nosso cavalo de salto da escola. Que lindo. Ele é um tostado. Tostado. Tu sabe, né? Deixa eu ver quem é essa aqui. Dessa não tem ninguém, já tiraram. E aqui tem o meu cavalo, o meu crioulo que te falei. Colorado. Que lindo. Ó, o cabelinho dele é curto aqui, ó. Sim. Aí, grande, aqui embaixo, meu crioulo mesmo. Que lindo. Olha só, que... Esse é o meu mesmo daí, é só eu que ando ainda.
Eu não, ele é do meu filho, na verdade. Eu comprei. Que pelagem mais linda, bem é brilhosa. É a pelagem colorada, mãe? Ele brilha mais. Eu escovo bastante, né? Fico em cima dele. Pra... Esse é o segredo, tu escova bastante. Não, mas... Oh. É bem brilhoso, né? Chega a reluzir o pelo. Sim, é por isso que eu fiquei. O quartinho de... Quartinho de celas. Nossa, que legal. Família Salto e Três Tombos. Família Salto e Três Tombos. Ó, pontinha do pé no estribo. Onde termina o pé e começa o dedo. Com a perna pra baixo, tá? É. Não bota a tua perna assim pra trás, ó. Relaxada, com as costas retas. Olha, eu tô com barraco. Vamos dar mais um aqui desse lado também. É que nem o outro. Aí. Enorme. E aí, faz aqui de entrar na pontinha. E ela fica bem quietinha, né? Aí ela fica, ela é nova, ela é potra ainda. Mano, ela parece. É, mas é nova, ela é potra. Só que ela é nova, ela pula bem alto. Gente, esqueci de finalizar o vídeo, né? Mas, bom, nós já chegamos em casa há bastante tempo, já é 12h13, né? Mas, bom, a época do baile é muito legal, né? Recomendo muito vocês irem. Tenham certeza que serão muito receptivos, né? Vocês viram que o Henrique andamos a cavalo, não foi aula experimental. Tá, foi andamos a cavalo mesmo. Ele que convidou a gente pra andar a cavalo mesmo, né? E aí eu aprendi a fazer nessa aula o trote elevado. O trote elevado. Nós ficamos de pé em cima do cavalo. E descemos de cambalhota, né? É bem legal lá. Tem o professor de equitação lá, que é o Rafael, que... Um beijo pra ti, Rafael, né? Que é muito querido e atencioso com a gente, né? O meu Insta da conta de desenhos, o Insta da Ípica, o Insta do Rafael... E vão estar todos aqui embaixo na descrição, então, por favor, olhem a descrição. Tá, gente? Mas, bom, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e um queijo. Tchau, até o próximo vídeo.